Galera, Zafira 2009 Elegance. O cliente chegou se queixando de um barulho na parte traseira. Essa caminhonete o cliente usa para carregar peso, coisa assim, materiais de elétrica e coisa assim que ele tem. Olha aqui o probleminha, ó. Não sei se vocês vão enxergar. Tá faltando um pedaço da mola aqui, ó. Mola quebrada, tá? Lado direito e lado esquerdo também estava, já retirei aqui, ó. Ó, esse é o pedaço do lado esquerdo aqui, ó. Tá? Aí eu já tirei, adiantei um lado já, ele mandou fazer a substituição. A peça já está vindo. É isso aí, ó, mais um probleminha que vai ser resolvido, certo?